próximo coro da noite, Coral Vida e Luz. Uma salva de palmas. Maestra Bianca Almeida. Souza. O Babaeto é uma peça africana, né, em Swahili, e ela é o Pai Nosso, literalmente. Né? Então, assim, é muito linda, interessante que foi feito inicialmente com um jogo de videogame, né, de Christopher Tim, e depois ele adaptou a música. É bonito. Thank you.
peça, nossa, porque, né, cantar depois é difícil. Foi um grupo maravilhoso aqui. A última peça chama Viva a Vida. Não é o Viva lá a Vida, a gente não sabe cantar essa. É Viva a Vida, do Felipe Duran. Tá? O Vanilla, a Vanilla tá lá a letra. É você. Que eu não sei. Boa noite. Bom, como vocês sabem, né, Viva a Vida, né? Então, só o título dessa música já diz tudo, né? Nesses momentos conturbados que a gente vive, muitas vezes a gente não pensa nas nossas ações. Então, antes de falar, pense. Antes de escrever, escute. Antes de gastar, ganhe. Isso é muito importante. Antes de magoar, sinta. Antes de orar, perdoe. Mas antes de desistir, não pode? Antes de desistir, tente. Antes de desistir, tente. E viva a vida. Não. Pedi pro coro ficar aí, juntamente com a maestra. Linda essa última música, hein? Todas. Obrigada! Viu? Você viu que o ponto ele é... Eu que paguei. Depois você devolve R$100 que ela...
chamar a professora Lúcia Crassas para premiar esse coro maravilhoso. Premiar a vida, premiar a maestra Bianca Almeida. E viva, né, maestra? Viva a vida. A maestra Bianca podia fazer que nem time de futebol, né? Emprestar uns coristas aí para outros coros. Tipo assim, primeira temporada, segunda temporada, essas coisas assim, entendeu? Ó, olha lá. Claro. Podia compartilhar um pouco, ó. Empresto pra você assim uns 5 anos, assim. Acabou não, gente. Acabou não. Tô vendo o pessoal. Ah, tá vendo? Tô vendo o pessoal ali já arrumando a mochila, indo embora. Acabou não. Coro do Conservatório de Música e Artes de Brasília, Distrito Federal. Comando desse grupo, maestro Felipe Ayala. O coral tá fazendo barulho desde quinta-feira, hein, gente? Boa noite. Boa noite. Nós somos o Coral CEMAB, o Coral do Conservatório de Música e Artes de Brasília, como foi anunciado. Para nós é um grande prazer estarmos participando de todas as noites aqui, inclusive das apresentações secundárias que aconteceram no parque, hoje no Parque Areião, e ontem também na igreja da paróquia universitária. Para nós, um grande prazer, um enorme prazer, porque é a primeira vez que o Coral CEMAB participa presencialmente do Encontro Nacional de Coros de Goiânia. Uma enorme satisfação. Para começar, eu gostaria de anunciar uma mudança no programa. No programa consta a Suíte dos Pescadores, de arranjo de Damiano Cosella. No entanto, nós realizamos essa peça ontem à noite e substituímos pelo Glória, de Antônio Vivaldi. Em seguida, faremos, comemorando os 120 anos do compositor russo Sergei Rachmaninoff, grandes orquestras e coros, não só no país, mas em todo o mundo, têm celebrado essa data marcante do compositor russo do romantismo, que é um compositor fantástico, e dele nós vamos fazer o Vocalize, que originalmente é uma peça instrumental, para instrumento não definido. A gente vê muitas interpretações, arranjos para violino, violoncelo, próprio piano e outros instrumentos, até
na voz cantada de forma solo também. Aqui nós vamos fazer uma versão de Douglas Wagner e poema de Charlotte Lee. A peça chama-se Winter Wind, com base no vocalize de Rachmaninoff. Essa é a segunda peça. E por fim fecharemos o programa, como temos feito desde sexta-feira na nossa participação aqui no Encoros, considerando o contexto de, para quem não estava aqui, para quem está vendo o Coral Semab pela primeira vez, desde sexta-feira estamos colocando pitadas de trilhas sonoras da Disney. Isso graças a um espetáculo musical intitulado Clássicos da Disney, que apresentamos ao final do primeiro semestre deste mesmo ano, em junho agora. Então, para fechar o programa, faremos a trilha sonora da vinheta da Disney, né? Quando a gente abre qualquer filme da Disney, aparece aquele castelo e aquela estrela cadente aparecendo ao fundo, é a trilha sonora do filme Pinóquio. Faremos a trilha sonora do filme Pinóquio e fecharemos com o medley de Rei Leão. Tudo isso com o acompanhamento ao piano da querida Michela Adorno. Com vocês, Coral Semab, Michela Adorno. Muito obrigado. Thank you.
We know it.
pedir que o coro fique. Essa noite está sendo animal, é gato, é leão. Está um show, está um espetáculo. A professora Lúcia Crass, por favor, ao palco, para presentear o maestro Felipe Ayala e esse coro maravilhoso. Não acabou. Próximo coro. Coro Sinfônico Jovem de Goiás. Uma salva de palmas.
noite. O Coro Sinfônico Jovem vem fazendo esse repertório há mais ou menos um mês e meio. E é um repertório muito mais amplo do que a gente vai mostrar para vocês, porque é um repertório que nós vamos fazer no Centro de Música Brasileira em São Paulo. Nós recebemos um convite para estar lá agora, daqui mais ou menos, menos de 15 dias, talvez daqui uns 10 dias. E essa peça que a gente apresentou, ela é baseada numa canção composta pelo compositor Henrique de Curitiba e com poemas de Helena Collodi. Mas o arranjo coral foi feito pelo saudoso Samuel Kerr, que é um dos homenageados, é o homenageado desse ano no Encores. A próxima peça que a gente vai fazer é uma peça do compositor Oswaldo Lacerda, chamada Primeira Missa e o Papagaio. Ele tenta mostrar, imaginar, o texto é de Cassiano Ricardo, e ele tenta imaginar como teria sido a impressão dos papagaios durante a primeira missa no Brasil, na terra de Santa Cruz, de Vera Cruz. E aí, é muito divertido esses aspectos. No meio da música, vocês vão perceber, o texto conta a história de um cacique que tenta fazer um frade tomar um gole de cauí. Então, com vocês, Primeira Missa do Papagaio. Pecado e quase se lembrou.